porque é o jeito que a gente tá vestido também. É porque o jeito que a gente tá vestido também chama atenção. De casaco, mochila, tá ligado? Calça e tênis, meia, meia na canela. Você vê, o único lugar do Brasil que eu conheço que o povo acha feio meio assim é aqui. Bicho, São Paulo. Olha qualquer foto de São Paulo, as meias é tudo assim, pô. E tá ligado que é moda, né? Eu uso porque eu gosto, mas pra galera é moda. Aí. E agora, vou reto ou entra aqui que eu não lembro? Vou reto, na dúvida. Eu sei que é na orla, mas eu não lembro se a orla é pra lá ou é pra cá. Eu acho que é pra lá, que eu lembro que era na reta do aeroporto, o hotel. E eu não deitei nem muito nas curvas, que você tava toda mole, velho. E eu nem deitei muito nas curvas, que você tava toda mole. Deixar as coisas, botar uma bermuda, tirar essa roupa molhada. Não, não é pra descer não.